Salve galera, canal Toque Verde, estamos em mais um vídeo de Gran Turismo, dessa vez vamos para essa pista daqui. Vamos lá, já tô vendo que já tá acabando as pistas. Não, não é esse carro. E... Thank you.
Nossa, que debilidade, pelo menos. Aí. Não foi muito difícil, mas foi legal essa corrida. Bom, galera, espero que tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de dar um like aí, se inscrever se for inscrito, e nos vemos então no próximo vídeo.